Aí, sobra filme! Tá bom. Não esquece que eu te ofereci, Carol. Agradece o cara, né? Muito obrigado. Eu derrubi o teu DVD de rolante que tu fez, daí pá, tá? Daí não tive que comprar o DVD. Da Sombra Filmes. www.geniustainestainescomy.com.br. Estamos direto na internet, pode pedir que responda até de madrugada o e-mail. É como diz o velho ditado, o que tem que ser será. Agradecendo o carinho muito especial à equipe Sombra Filmes. É, o Sombra tá aqui sim, quer falar com ele? Não, agora não pode, tá ocupado. É, tá me fumando. Sombra Filmes, 24 horas com você. Sombra Filmes, presente nas melhores filmes. Sombra Filmes.